esse texto poderoso de libertação, texto bizantino, juntos. Jesus. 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 Segundo mistério, comigo de joelhos. Jesus, minha saúde vossa é. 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 Terceiro mistério. Mãezinha, passai na frente dessa enfermidade. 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 Quarto mistério. Jesus, libertai-me dessa enfermidade. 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 E o quinto e último mistério. Obrigado, Jesus e Maria. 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 E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.